novelas de televisão, viu? Bon, là, on part à Paris pour la première fois en tant que King Seng, quoi. Donc ça va être chaud. J'ai hâte d'y arriver. Pas mal de gens qui m'attendent là-bas. Beaucoup de fans, surtout des Portugais. Donc voilà quoi. Je ne sais même pas sonner à l'aéroport Charles de Gaulle, mais à mon avis oui. Donc ce soir ça va être la fête, comme toujours. Mais un dia de trabalho. Estamos extremamente cansados, mas é sempre aquele cansaço agradável. Sabemos que o trabalho está a correr bem. Estamos a nos representar, acima de tudo, muito bem. Nos representar. E em segundo lugar, estamos a representar os nossos. Representar a Mangolé, etc. Estamos de parabéns. Meu petit gâteau. Je parle en français, manoir de coco. Oulala, je parle en anglais, you're so beautiful. Eu sinto que faço parte da vida amorosa de várias pessoas e sinto até como membro da família de muita gente por causa da minha música. Não, hoje não vamos tirar por aqui. Está sempre a segurança do Pedro, que é o mais importante disto. Eu e todos nós do time de C4. É magnífico, é formidável. Regardez a vue d'ici. Eu vou meter. Eu só quero ser teu bebê e tu serás minha baby. Disse alright, você era um homem que se descontrola e que quando cola boa, você não tá a entender. Mas também não quero explicar, só sei que hoje vou me estragar. Sei que hoje vou me estragar.